Então, vamos contar uma história interessante. Eu sou Chaitanya Mahaprabhu, que é o avatar dourado, é a encarnação de Krishna, a encarnação da misericórdia de Deus. Então, ele veio há 500 e poucos anos atrás, e seus primeiros discípulos, né? Um deles chamava Sanatana Goswami, Sanatana. Esse discípulo, o Sr. Chaitanya, por incrível que pareça, ele, quando ele conheceu o Sr. Chaitanya, ele era como ele estava trabalhando para muçulmanos. E pela tradição lá hindu, ele se tornou um muçulmano. E ele aceitou, tá bom, trabalhar para muçulmano, ele é muçulmano. Trocou até o de nome e tal. Mas quando eles souberam, então, quando eles souberam que o Sr. Chaitanya estava pregando esse caso de loucos, eles quiseram largar tudo. O Rupa conseguiu ir embora, mas esse Sanatana Goswami era uma pessoa muito importante para o governo. Ele falou para o governo, não, eu vou largar tudo e vou seguir o Sr. Chaitanya. O governo, não. Quando ele insistiu, o governo prendeu ele. Foi preso. E o passatempo que ele, o irmão dele, que ia embora antes, era um tipo de ministro, eles eram muito ricos. Tinha um barco de dinheiro. Deixou um patrimônio, uma grana para ele, um saco de dinheiro para ele. E ele, que dinheiro, então ele, eu vou bolar um plano. Eu tenho que ir embora, eu vou dar dinheiro pro carcereiro. E aí o carcereiro, não, você tá louco, o cara vai me matar. Falei, não, fala que você me levou para tomar banho no rio, e eu tava amarrado e eu caí na correnteza. E faz muita história lá. E deixa eu ir embora, eu quero ir embora, fica o dinheiro. Ele conseguiu sair, fugir, foi embora. Tá, tudo certo. Só que ele andou, correndo, fugindo, né? Ele andou pela floresta, selva. E aí, só que a floresta, na selva, não tem restaurante, não tem nada, né? Não tem fast food, não tem nada. Né? Então, comia o que dava e bebia o que tinha. E chegou uma hora que ele bebeu uma água que não estava muito, muito benta, né? Essa água estava poluída. Ele tomou essa água e ele ficou assim, pegou uma infecção. Ficou tudo bolado, ficou doente. Mas continuou, né? E imagina, muitos dias andando pela floresta, e sem água, sem nada, e a barba cresceu, roupa suja, virou um tipo de mendigo mesmo, né? Quando ele chegou lá onde o Sr. Chaitanya estava, o Sr. Chaitanya, como é a encarnação de Cristo, é onisciente, ele sabia que tudo que estava acontecendo. Aí falou pro secretário dele, ó, lá chegou alguém aí. Não. Daí vem chegou um devoto aí. Aí o secretário foi lá e abriu a porta. Sabe que o Sr. estava lá na porta já, né? Assim, preocupado, que estava doente. Ele estava com doença contagiosa, não queria contagiar o Sr. Chaitanya. Então assim, querendo o Sr. Chaitanya, mas contaminado. Então ele ficou lá na porta, sabia o que fazia. Mas estava todo sujo, barbudo. Aí o secretário abriu a porta assim, viu ele lá, fechou a porta. Não, Chaitanya, não tem ninguém aqui não. Não tem nenhum devoto aqui não. Não tem ninguém lá. Ah, tem um mendigo lá. Manda esse cara entrar. Aí o Sanatana Goswami veio, todo assim, com vergonha, né? Sujo. O Chaitanya, Sanatana, meu devoto, Sanatana. E veio abraçar ele, o Chaitanya, não, por favor, eu tô contaminado, eu tomei água suja aí, eu tô todo poluído, por favor. Chaitanya, não, e segurou ele, abraçou ele, ficou assim, feliz, mas triste, né? Chaitanya, não, eu estou me purificando. Abraçar um devoto é a purificação, né? Aí Chaitanya mostrou, né? Mesmo o devoto que estava com problema, e Chaitanya, como a própria personalidade de Deus, né? Valorizando a associação com o devoto, e abraçou o Sanatana Goswami. Então a moral da história é essa, né? Que como Deus, como Krishna, né? Ele glorifica seus devotos, como os devotos são importantes, como são gloriosos, né? É isso. Ali que está. Obrigado, Chaitanya.